que quando deita e olha pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Um episódio que todo mundo tem um amor que quando deita e olha pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Um episódio que todo mundo tem um amor que quando deita e olha pro teto, vem a pergunta, será que tem um amor que quando deita e olha pro teto? Um episódio que vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Um episódio que todo mundo tem um amor que quando deita e olha pro teto, todo mundo tem um amor que quando deita e olha pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Se hoje a gente dava certo. Um episódio que todo mundo tem um amor que quando deita e olha pro teto, tem um amor que quando deita e olha pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Um episódio que todo mundo tem um amor que quando deita e olha pro teto, aí olha pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente tem um amor que quando deita e olha pro teto, te dava certo? Um episódio que deita e olha pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Um episódio que todo mundo tem um amor que quando deita e olha pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Teto. Vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? E olhar pro teto. Vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente... Eu tenho um amor que quando deita e olhar pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Um episódio que todo mundo tem um amor que quando deita e olhar pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Eu tenho um amor que quando deita e olha pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Um episódio que todo mundo tem um amor que quando tem um amor que quando deita e olha pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Um episódio que todo mundo tem um amor que quando deita e olha pro teto, vem a pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Um episódio que todo mundo tem um amor que quando deita e olha pro teto, vem a Just you for the stars, feels right and in from my heart. Just shoot for the stars, if you feel it. Just shoot for the stars, if it feels right, and aim for my heart. Just shoot for the stars, if it feels right, and aim for my heart. Just shoot for the stars, if it feels right, and aim for my heart. Just shoot for the stars, if it feels right, and aim for my heart.